Relativamente à crise dos refugiados, Portugal procurou dar um contributo solidário para encontrarmos uma resposta de conjunto para resolver um problema que é do conjunto da União Europeia e não dos Estados, que tendo mais próximos dos territórios de origem dos refugiados, têm estado sob maior pressão, mas também para uma política que permita o relançamento da economia, a criação de emprego e, sobretudo, a criação de um novo sentimento de confiança por parte dos cidadãos na Europa face à ameaça do terrorismo, face às ameaças externas, face aos desafios económicos que temos pela frente. E o voto que todos fazemos é que a Europa seja capaz de se reconstruir para o conjunto de cidadãos europeus este sentimento de confiança que é fundamental. Confiança na paz, confiança na segurança, confiança no futuro da nossa economia, das oportunidades de emprego, da liberdade de circulação, das democracias europeias. Acho que essa é a mensagem muito positiva que a Europa tem que transmitir aos seus cidadãos e também ao exterior. E estou certo que o Presidente Tusk estará na primeira linha a trabalhar para que tenhamos uma Europa cada vez mais forte e que reforce a confiança dos cidadãos no futuro da Europa.